Olá, o meu nome é Pedro Ganchas, tenho 23 anos, sou defesa central e jogo no Futebol Clube Passos Ferreira. Comecei a jogar a bola desde pequenino, aos 4 anos já jogava lá no clube da minha terra, no Carregado, e depois pronto, com o passar do tempo, obviamente começamos a criar algum sonho e a alimentar o sonho de que podemos vir a ser jogadores de futebol e quando aos 10 anos fui para o Benfica. Entretanto, aos 17, quando assinei contrato profissional com o Benfica, aí as coisas assumiram uma dimensão diferente e efetivamente começamos a acreditar nisto numa realidade completamente diferente. O gancho como jogador é um miúdo trabalhador, dedicado, que leva isto muito a sério, muito profissional, que dentro do campo procura fazer daquilo que é o entendimento que tem do jogo e das suas capacidades técnicas os seus atributos mais fortes. Dedicado, profissional, bom colega de equipa e que trabalha todos os dias para conseguir coisas cada vez melhores. Sorte, porque o Passos é um clube muito organizado e que nos fornece, tanto a nível de infraestruturas como pronto, dentro do campo, uma diversidade de recursos e é bom nesse sentido, é um clube muito bom nesse sentido. Daí que a diferença não tenha sido tão grande de ter saído do Benfica e ter vindo para o Passos. Eu posso dizer que desde pequeno sempre fui interessado pelos estudos. Sempre fui aquele aluno cumpridor. Concluí o 12º ano, ingressei na faculdade, depois não consegui na altura conciliar os treinos com os horários das aulas e neste momento, na altura, congelei a matrícula, que ainda tenho congelado. Agora, sem dúvida, é algo pelo qual me interesso e gostava de, num futuro próximo, de voltar a estudar e ter uma habilitação académica nesse sentido. A carreira é curta, não sabemos aos 17, aos 18 o que é que vai ser sequer e é importante investir na formação para quando, lá está, quando o futebol acabar, nós termos um plano B e a vida a seguir. Eu acho que o sonho de toda a gente é um dia representar a Seleção A e é para isso que nós trabalhamos também para chegar a esses sonhos grandes e esses patamares grandes do futebol europeu. Cabe-me a mim continuar a trabalhar e ambicionar isso mesmo.